Olá pessoal, bem-vindos ao canal Educaberge. Hoje temos uma história especial que vai trazer uma nostalgia gostosa e uma reflexão importante sobre os desafios do mundo corporativo atual. Então, já deixem seu like, inscrevam-se no canal e ativem o sininho para não perder nenhum conteúdo. Vamos lá? De olho no amanhã, vamos buscar referências no passado. Afinal, o presente é a vivência do que fizemos no passado e os resultados obtidos das nossas escolhas. Então, quem nunca ouviu a fábula da cigarra e da formiga quando era criança? Hoje eu vou contar para vocês a versão moderna dessa história. Era uma vez uma formiga que todos os dias chegava ao trabalho, fazia tudo com dedicação e excelência. Era produtiva e feliz, tomava iniciativas por conta própria, sem precisar que ninguém pedisse nada. O gerente marimbondo, percebendo a qualidade do trabalho sem supervisão, pensou: como seria se ela fosse orientada? Então, ele contratou a barata para ser supervisora. A barata era muito experiente e competente. Seus relatórios eram impecáveis. Em sua nova função, a barata resolveu padronizar os horários de entrada e saída da formiga. Contratou uma secretária e a dona aranha para organizar documentos e atender o telefone. Marimbondo ficou encantado e começou então a pedir que todos fizessem gráficos com suas demonstrações de trabalho. A barata, para poder processar tudo isso, contratou uma mosca e comprou mais equipamentos. A formiga, no meio de tantos papéis e aparelhos de reuniões, começou a se sentir reprimida, sobrecarregada. Com toda a evolução daquele departamento, o marimbondo sentiu a necessidade de contratar um gestor para a área que a formiga trabalhava. A escolhida foi a cigarra. Muito vaidosa e exigente, quis uma nova sala toda arrumada, com um sistema de alto-falantes e som para que todos a escutassem. Não demorou para que ela precisasse de novos equipamentos e de uma assistente. Contratou então a pulga, que já havia trabalhado com ela antes. Juntas, elaboraram uma estratégia de controle de orçamento para a área de trabalho da formiga, que cada dia mais estava desmotivada. A gestora encomendou uma pesquisa de clima, onde foi detectado que a área da formiga não estava com bons rendimentos. Após 3 meses de diagnóstico, a coruja contratada constatou que tinha muita gente trabalhando na empresa. Na hora da demissão, a escolhida para o corte foi a formiga. Afinal, ela tinha mudado muito nos últimos tempos, andava desmotivada e já não acompanhava o ritmo da empresa. Nesta nova fábula moderna, o gerente, vendo a produtividade da formiga, foi tomado pela ganância e pensou em aumentar os lucros sem valorizar quem realmente fazia diferença. Criou muitos processos, contratou muitas pessoas e esqueceu de investir em quem realmente fazia a empresa crescer. A formiga, desmotivada, parou de produzir e acabou sendo demitida. Muitas vezes isso acontece na vida real. Portanto, se você é gestor, valorize as pessoas que estão com você desde o início. Não destrua os relacionamentos que te fizeram ir em frente na sua história. E se você é formiga, jamais deixe que fatores externos te desmotivem. Se isso acontecer, pontue, coloque para seu gestor. E se achar que não pode ou não deve fazer isso sem cair no rendimento, comece então a procurar outro espaço que te valorize. Afinal, você é formiga e sempre vai ter seu lugar, com capacidade de construir algo melhor. Eu espero que tenham gostado desse flashback comigo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e deixar seu comentário aqui embaixo. Até a próxima!